there were millions, 10 times millions. Bem-vindo a Filadélfia Produções. Você é importante para nós. I join them in their singing, and I saw him turn my way. With his eyes, he seemed to say. Cumprimento a cada um e a todos com a paz do Senhor. Amém? Podeis assentar-se, queridos. Quero expressar minha gratidão a Deus pelo privilégio e a oportunidade rica que Ele me concede de estar aqui, mais uma vez, adorando a Deus neste lugar, com esta amada igreja, e poder compartilhar a palavra de Deus. Quero agradecer a Deus pela vida do nosso querido pastor, presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa, por esta rica oportunidade que está nos concedendo nesta oportunidade para falar a palavra de Deus, como também todos os demais companheiros que estão aqui à nossa retaguarda. Minha gratidão a Deus por todos os companheiros de ministério e a Igreja do Senhor reunida nesta oportunidade para adorar a Deus. Queridos, gostaria que vocês, neste momento, abrissem em suas Bíblias comigo agora, no livro de Lamentações de Jeremias. Lamentações de Jeremias, capítulo 5, e o versículo 21. Vamos ver o que diz a palavra de Deus. Lamentações de Jeremias, capítulo 5, e o versículo 21. Todos aqueles que já encontraram Lamentações de Jeremias, capítulo 5, e o versículo 21, pode dizer amém. Está escrito: converte-nos a ti, Senhor, e seremos convertidos. Renova os nossos dias como antigamente. Maravilhoso Deus e eterno Pai, no nome precioso de Jesus Cristo, nosso Senhor, temos lido a Tua palavra. Fala conosco de uma forma tremenda e poderosa. Queremos sair daqui, Senhor, esta noite, impactados pelo poder do Teu Espírito, alimentados pela Tua palavra. Faz maravilhas no meio do teu povo, curando os enfermos, libertando os oprimidos, salvando os pecadores, renovando os crentes, batizando com o Espírito Santo e avivando a tua obra neste lugar. Leva todo pensamento cativo a Cristo e toda mente voltada para a sua palavra. Domina completamente este ambiente com a tua presença, em nome de Jesus, amém. Queridos e amados irmãos em Cristo Jesus, estamos aqui reunidos esta noite para glorificar ao Deus Todo-Poderoso, merecedor de toda honra, de toda glória, de todo louvor e de toda adoração. E nós temos lido um texto bastante importante da palavra de Deus no livro de Lamentações de Jeremias, escrito por este grande profeta, o profeta Jeremias, que foi levantado por Deus, escolhido desde o ventre da sua mãe, quando o próprio Deus o designou como profeta das nações, dizendo: antes que nascesse eu te santifiquei e as nações te dei por profeta. Porque Deus, na sua infinita graça, na sua bondade e na sua
onisciência, que é a sua capacidade ilimitada de conhecer perfeitamente todas as coisas, unida à sua presciência, que é a capacidade de antecipadamente ver todas as coisas, ele nos escolheu muito antes da fundação do mundo. Ele, antes mesmo de você nascer, ele já sabe todos os seus dias, porque tudo está escrito no seu livro, e por isso ele é soberano sobre todas as coisas. Sim, queridos, um Deus que tem a capacidade de mencionar nomes de pessoas centenas de anos antes do seu nascimento. Só esse Deus tem esta capacidade de fazer tudo isso, como ele mencionou o nome de Josias 300 anos antes dele nascer, exatamente mostrando que o nosso Deus, ele vê passado, presente e futuro ao mesmo tempo. Por isso que ele é retratado no livro do Apocalipse como aquele que era, que é e que há de vir, o Todo-Poderoso. Quantos podem glorificar a sua grandeza? Levante a sua mão para o céu e solte aquele glória a Deus que está preso na sua garganta. Solte aquele aleluia que está entalado na sua alma, porque você está na casa do Pai para glorificá-lo e para adorá-lo na beleza da sua santidade. Mas esse profeta, queridos, foi levantado em um período de apostasia espiritual, em um período que a nação de Judá, que ainda resistia como povo de Deus, queridos, estava cada vez mais mergulhando na idolatria, se afastando do Deus vivo e verdadeiro. E quando se levantava um rei piedoso, trazia o povo de volta para a adoração, mas imediatamente levantava-se um outro rei que não temia Deus e permitia novamente a nação mergulhar na idolatria. E exatamente, queridos, o desafio desta geração é manter o legado que os pais nos transmitem. Como dizem até os entendidos, os próprios economistas, que começam a estudar como um grande aglomerado de empresas chega a falir, exatamente, e a defesa deles é que a primeira geração constrói, a segunda geração mantém, mas a terceira destrói. Daí, queridos e amados irmãos, temos esta responsabilidade, queridos e amados irmãos, e nós glorificamos a Deus, porque Deus tem multiplicado os anos de vida do nosso pastor, que mantém com o cajado firme a direção da sua igreja, e nós temos uma responsabilidade de manter o bastão do avivamento aceso no Brasil. Bendito seja o nome do Senhor Jesus Cristo para todo sempre. E eu tenho, queridos e amados irmãos, a plena convicção que Deus está permitindo todos esses acontecimentos no mundo para que a igreja do Senhor possa ser despertada de uma maneira extraordinária, preparando-se para a breve volta do Senhor Jesus Cristo. Mas Deus levantou esse profeta sempre advertindo o povo para que se voltassem para Deus. Mas, queridos, infelizmente o povo mergulhou na idolatria espiritual, foram levados para o cativeiro babilônico, o templo foi destruído, e agora o profeta que presenciou a invasão dos caldeus, destruindo Jerusalém, destruindo o templo, e ele começa a caminhar pelas ruínas do templo, pela cidade destruída, e ele começa a compor estas lamentações, chorando ao ver a situação terrível que se encontrava agora a nação de Judá.
o povo levado para o cativeiro, o grande símbolo religioso dos judeus, o templo construído por Salomão, destruídos, e o povo em declínio espiritual. E de repente ele começou, queridos e amados irmãos, a se lembrar daqueles períodos áureos de avivamento, aqueles momentos de renovação espiritual. Ele começou a se lembrar daqueles dias em que o templo se enchia da glória de Deus, e ele bateu uma saudade desses momentos de avivamento. Queridos e amados irmãos, quando nós começamos da mesma forma se lembrar de tantas épocas de ouro, queridos, na nossa juventude, quando nos convertemos ao Senhor e participávamos de congressos extraordinários, aonde nasceu a nossa chamada, aonde passamos a nos apaixonar pelas almas, pelo ministério, e Deus nos levantou. De repente a igreja começa a mergulhar no esfriamento espiritual, queridos e amados irmãos, e agora Deus leva a igreja a passar pelo fogo desta provação, desse vírus que está assolando, mas eu tenho a plena convicção que o nosso Deus vai transformar este mal em bem, vai transformar esta maldição em bênção, porque Deus é especialista em reverter situações irreversíveis, e nós anelamos também para voltarmos a experimentar esses tempos de avivamento, esses tempos de manifestação da glória de Deus. E é isso que o profeta expressa aqui neste versículo 21, dizendo: converte-nos a ti, Senhor, e seremos convertidos. Renova os nossos dias como antes. Duas coisas ele pede ao Senhor aqui, queridos. Primeiro, converte-nos a ti, Senhor. A primeira coisa que nós estamos precisando é de conversão. Interessante, queridos e amados irmãos, todos nós pregamos para os pecadores se converterem. Mas eu fiz uma pesquisa na Bíblia. A maioria dos apelos de conversão na Bíblia não é para o pecador. Pode fazer uma pesquisa do Gênesis ao Apocalipse. Os maiores apelos de conversão na Bíblia é para o próprio povo de Deus. É Deus pedindo o próprio povo dele para se converter, queridos. Sim, você vai ver várias vezes Deus levantando profetas e clamando aos ouvidos do seu povo. Olha o que o Senhor diz lá em Deuteronômio, capítulo 30, versículos 9 e 10. O Senhor abençoará o teu cereal, abençoará a tua terra. Olha, se ouvires a voz do Senhor e guardares todos os seus mandamentos e se converterem ao Senhor. Aleluia! O apelo para se converter é sempre do seu povo. O próprio Salomão, quando inaugurou o templo, ele fez uma oração maravilhosa em 1 Reis capítulo 8, nos versículos 33 em diante. Ele disse: olha, Senhor, quando o teu povo, por ter pecado contra ti, for maltratado, castigado pelos seus inimigos e forem levados para o cativeiro, e lá se lembrarem de ti e se converterem, voltados para este lugar, ouve tu do céu, perdoa os seus pecados e traz-os de volta a esta terra. Aí ele novamente diz, querido, lá em 1 Reis capítulo 8, a partir do versículo 41, da mesma forma, Senhor, quando o estrangeiro que ouvi acerca do teu nome e também implorarem voltado para esta casa e se converterem, ouve, perdoe o seu pecado, porque não há homem que não peque. Sim,
queridos e amados irmãos, os apelos de conversão é sempre para o próprio povo de Deus. Aí Salomão ainda diz em 2 Crônicas, no capítulo 7, no versículo 14: e se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Aleluia! Mas ele só promete sarar a terra, e ele só promete fazer milagres depois que este povo, que se chama pelo seu nome, se converter dos seus maus caminhos. Ora, queridos e amados irmãos, o que é se converter? Converter é mudar de rota. Quando você está seguindo por um caminho, de repente você vê uma placa do lado: conversão à direita ou conversão à esquerda. E quando você retorna da avenida, você volta por um outro caminho, exatamente diferente. Você deixa de andar pelo caminho que você estava vindo, e você passa a andar por um novo caminho. Da mesma forma, o homem sem Deus, ele está seguindo um caminho que, se ele não pegar imediatamente uma conversão, ele poderá parar no abismo. Mas Deus manda dizer para você, meu amigo que está nos assistindo pela internet: pega imediatamente para a direita o caminho de conversão e começa a trilhar por um novo caminho. Eu sinto Deus falando com pessoas aqui esta noite. Oh, glória ao nome de Jesus Cristo. Você precisa, aleluia, refazer a sua rota, pegar logo uma correção e andar pelo novo caminho, um caminho diferente. Porque correção é mudança de atitude, é mudança de mentalidade, é deixar de praticar as coisas que você praticava antes. Mas nós vivemos em uma sociedade onde as pessoas querem que os pregadores preguem um evangelho light, que satisfaça, que se acomode na sua situação. Há pregadores até dizendo que a Bíblia precisa ser atualizada, precisa ser contextualizada, porque as pessoas não querem se adequar ao que a Bíblia diz. As pessoas não querem se adequar ao evangelho, elas querem um evangelho conveniente, elas querem uma pregação conveniente, elas querem entrar pela igreja, sentar em uma poltrona confortável e ouvir uma mensagem que amassageia o ego. Muitos querem ouvir o que lhes for conveniente, mas nesta igreja você não ouve o que você quer, mas o que você precisa ouvir, porque a palavra de Deus tem o poder de transformar vidas, de fazer você mudar desta rota errada e refazer o caminho para o céu. Oh, aleluia! Converte-nos a ti, Senhor, e seremos convertidos. Os apelos de conversão na Bíblia é sempre para o povo de Deus. A Bíblia diz, queridos e amados irmãos, lá em 2 Crônicas, no capítulo 30, versículos 9 e 10, o próprio Senhor diz através da sua palavra: mas se vocês e os vossos filhos se converterem ao Senhor, vocês acharão misericórdia, alcançarão misericórdia diante do Senhor. Está escrito em 2 Reis, no capítulo 23 e versículo 25, a Bíblia diz que não houve nenhum rei que se convertesse ao Senhor como Josias, nem depois dele houve outro igual que se convertesse tanto à lei do Senhor, sem se desviar para a direita e nem para a esquerda. Deus precisa levantar novos Josias nesta geração para trazer o povo de volta para o altar, para restaurar o altar da adoração. Oh, queridos e amados irmãos, precisamos nos converter. Converte-nos a ti, Senhor, e seremos convertidos.
ouvidos. Está escrito lá no livro de Jó, no capítulo 22, a partir do versículo 23: mas se tu se converteres a Deus, se deitares no pó o teu ouro de Ofir. Em outras palavras, Jó, você não pode continuar confiando apenas na sua riqueza. Então, se você se converter ao Todo-Poderoso, você orará e Ele te ouvirá, e se você projetar alguma coisa, dará certo, e a luz brilhará em teus caminhos. Veja o que uma conversão provoca. Mas Deus adverte no Salmo 7, versículo 12, que se as pessoas não se converterem, afiará Deus contra eles a sua espada. Aleluia! Então veja a necessidade de nos convertermos ao Senhor, e é por isso que Davi disse no Salmo 51, versículo 12 e 13: restitui-me a alegria da tua salvação e sustém-me com espírito voluntário. Então eu ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e os pecadores se converterão a ti. Está escrito em Isaías, no capítulo 10 e versículo 21, que os restantes de Israel se converterão ao Deus forte. Está escrito lá em Isaías capítulo 30, no versículo 15, que em vos converterdes e em sossegardes está a vossa confiança. Mas eles não querem se converter, e é por isso que o Senhor ainda adverte Isaías 55:7, deixe o ímpio seu mau caminho e o perverso se converta ao Senhor, porque é rico em perdoar. Está escrito em Jeremias capítulo 3 e no versículo 14: ó filhos rebeldes, convertei-vos a mim, diz ao Senhor, e eu me voltarei para vós. Está escrito em Lamentações capítulo 5 e versículo 21: converte-nos a ti, Senhor, nós nos converteremos, renova os nossos dias como antes. Está escrito em Ezequiel, no capítulo 18, versículos 21 e 22, que se o ímpio se converter do seu mau caminho e deixar de praticar a maldade e o pecado, não será mais lembrado a sua maldade, e o seu pecado não morrerá, viverá pela justiça que praticou. Louvado seja o nome do Senhor para todo sempre. Se converter é uma questão de sobrevivência. Convertei-vos ao Senhor e viverá. E eu tenho certeza que muitos querem viver, todos querem viver. Convertei-vos ao Senhor e viverá, porque está escrito lá no livro de Joel, no capítulo 2 e no versículo 12 e 13: mas ainda agora, assim diz o Senhor, convertei-vos a mim de todo o vosso coração e de toda a vossa alma, rasgai o vosso coração e não as vossas vestes, e convertei-vos ao Senhor, porque Ele é misericordioso e se compadecerá do seu povo. Se você quer alcançar misericórdia, se converta ao Senhor, porque você vai alcançar misericórdia. Sabe por quê, queridos e amados irmãos? Porque está escrito lá em Jonas, no capítulo 3 e no versículo 10, que após a conversão dramática dos ninivitas, lá está escrito: e viu o Senhor como se converteram de todo o seu mau caminho. Então se arrependeu o Senhor do mal que disse que lhes faria, e não fez mais. Está escrito em Oséias capítulo 12, no versículo 5: converte-te ao teu Deus e espera no seu amor, na sua misericórdia. Está escrito em Mateus capítulo 18 e no versículo 3, que Jesus pegou uma das criancinhas e disse: olha,
se vocês não se converterdes e não vos se tornardes como a desta criança, de modo algum herdareis o reino dos céus. Está escrito lá em Lucas capítulo 22, no versículo 31 e 32, uma coisa interessante, queridos. Pedro, mesmo sendo o líder do colegial apostólico, mesmo já sendo um apóstolo escolhido por Cristo, um dia Jesus chegou para Pedro e disse: Simão, Simão, Satanás pediu para te peneirar como trigo, mas eu roguei por ti, e tu, quando se converterem, não é a sua credencial que é a garantia de sua conversão, não é o seu cartão de membro que é a garantia de conversão. Pedro, mesmo depois de ser escolhido apóstolo, quando tu se converteres, fortalece os teus irmãos. Oh, aleluia! Porque não existe conversão automática. A conversão é um processo que cada dia mais precisamos nos converter ao Senhor dos maus hábitos, dos maus caminhos. Precisamos nos converter diariamente. Não existe libertação automática. Quantas pessoas que ainda não se converteu dos palavrões que falam pela sua boca constantemente. Quantas pessoas não se converteu do seu linguajar, não converteu os seus olhos, as suas mãos, os seus pés, a sua mente. Converte-nos a ti, Senhor, e nós nos converteremos. Porque depois que Pedro já estava convertido, ele agora podia pregar em Atos capítulo 3, versículos 19 e 20: arrependei-vos e convertei-vos, para que sejam apagados os vossos pecados, de sorte que venham os tempos de refrigério pela presença do Senhor. Está escrito lá em Atos dos Apóstolos, no capítulo 9 e no versículo 35, que após Pedro levantar o paralítico Enéas, que jazia 8 anos numa cama, a Bíblia diz que todos os moradores de Lida e Saron se converteram ao Senhor. Está escrito lá em Atos capítulo 26 e no versículo 18, que nós nos convertemos das trevas para a luz, da potestade de Satanás para Deus, a fim de que pela fé sejamos santificados em Cristo. Paulo fala em 2 Coríntios capítulo 3 e no versículo 14, que quando o judeu se converte, o véu é tirado. Paulo afirma em 1 Tessalonicenses capítulo 1 e no versículo 9: vós vos converteste dos ídolos ao Deus vivo e verdadeiro. Está escrito em Tiago capítulo 5 e versículo 20, que aquele que converter o homem do seu mau caminho, aleluia, converterá não apenas a alma dele, mas salvará o mundo. Está escrito em 1 Pedro capítulo 2 e no versículo 25, que antes estávamos desgarrados como ovelha, mas agora nos convertemos ao pastor e bispo das nossas almas. Aonde estão os convertidos aqui? Levante a sua mão e dê um glória, que eu quero ver. Primeira lição que aprendemos: converte-nos a ti, Senhor, e seremos convertidos. Segundo, renova os nossos dias como antes. Primeira coisa que Deus está pedindo do seu povo é conversão. Converte-nos a ti, Senhor. Quem sabe, tem pessoas que vai sair daqui tocada pelo Espírito Santo. Dizendo: Senhor, eu achei que eu era convertido, mas eu aprendi hoje, Senhor, que eu preciso me converter mais. Converte-nos a ti, Senhor.
e seremos convertidos. Segundo, renova os nossos dias como antes. Queridos, todos estão sonhando com o mundo voltar como era antes. Todos estão sonhando em tudo voltar à normalidade. Todos estão esperando essa vacina sair para que o mundo volte ao normal. Só se fala na imprensa desta volta à normalidade. Sim, queridos, todos nós anelamos que tudo volte ao normal. Mas quando o profeta ora dizendo, renova os nossos dias como antes. Sim, queridos, não adianta tudo voltar ao normal e você continuar com os mesmos vícios que você estava praticando antes da pandemia. Não adianta tudo voltar ao normal e você não ter extraído nenhuma lição desta pandemia. Não adianta tudo voltar ao normal e você não mudar de vida. Sim, Deus poderá fazer tudo voltar ao normal com um estralo de dedo, porque Ele é soberano, mas Ele quer que você volte diferente. Ele quer que você volte melhor. Aleluia! Ele quer que você volte mais renovado, mais fortalecido. Esta noite, Deus fala ao meu coração que vai renovar vidas aqui. Deus vai renovar promessas aqui. Deus vai renovar ministérios aqui. Deus não desiste das suas promessas. Quem é que tem promessa de Deus aqui? Levante a sua mão e dê um glória que eu quero ver. Aleluia! Então diga para o irmão que está do seu lado, a promessa de Deus ainda está de pé na tua vida. A promessa de Deus ainda está de pé na tua vida. Deus está renovando ministérios. Deus está renovando chamadas. Deus está renovando pessoas esta noite. Você que já faz muitos meses que não fala em novas línguas, esta noite você vai sair daqui falando em novas línguas. Esta noite você vai sair daqui sentindo novamente os tempos de refrigério pela presença do Senhor. Esta noite Deus vai trazer à tua memória o primeiro amor. Você vai se lembrar da paixão que você tinha por Cristo, pela sua palavra. Deus está renovando o teu apetite pelas coisas de Deus esta noite. Se prepare para o que Deus vai fazer na sua vida. Você vai sair daqui com a visão renovada. Você vai sair daqui com a fé renovada. Você vai sair daqui com o coração renovado. Deus quer nos renovar por completo. Deus quer renovar as nossas forças, tanto físicas como espirituais. Deus vai começar a renovar tuas forças físicas. Uramanchanda que me andará barraia. Renove fé, sabe agora. Força de Deus para continuar caminhando. Quem sabe você está desanimado como Elias, debaixo de um pé de zimbro, chorando, pedindo até para morrer. Já se entregou à situação. Outro dia, um pregador me telefonou: Pastor Erivaldo, me socorre, porque eu já estou quase me entregando à depressão. Eu disse para ele, em nome de Jesus Cristo, você não vai se entregar, você vai receber força de Deus para vencer. Passou alguns dias, ele está aí renovado, pregando a palavra de Deus, e Deus vai fazer esta noite na sua vida. Quantos querem sair daqui renovados? Precisamos de uma renovação contínua nas nossas vidas. O povo de Deus sempre experimentou constantes renovações espirituais. Basta vocês fazerem uma leitura da Bíblia, você vai ver sempre a nação de Israel experimentando grandes avivamentos, renovações, renovações poderosas. Precisamos sempre ser renovados, porque está escrito em 1 Samuel, no capítulo 11, no versículo 14,
12, que o profeta Samuel reuniu o povo e disse: vamos até Gilgal e ali renovemos o reino. Oh, que coisa maravilhosa! Gilgal é lugar de renovo, é lugar de renovação, é lugar que fala do primeiro amor, porque está escrito que Gilgal foi o primeiro lugar que o povo se acampou na terra prometida, foi lá que participou da primeira ceia, foi lá que o maná cessou e o povo passou a comer das novidades da terra. Gilgal representa o lugar do primeiro amor, o lugar da comunhão, o lugar da renovação. Você veio para Gilgal esta noite e você vai sair daqui com a tua vida renovada. Vamos até Gilgal e ali renovemos o reino. O povo de Deus precisa de constantes renovações, porque está escrito lá em 2 Crônicas, no capítulo 15, no versículo 8, que depois que o rei Asa ouviu as palavras de Azarias, o profeta filho de Oded, ele reuniu o povo entre o pórtico e o altar, e ali renovou o altar. O seu altar vai ser renovado esta noite, o altar da comunhão, o altar da adoração, o altar da renovação, o altar da renúncia. Você vai sair daqui renovado esta noite, porque está escrito lá no livro de Jó, no capítulo 14, nos versículos 7 e 8, a esperança para a árvore, porque mesmo depois de cortada, renovará, ao cheiro das águas, renovará. Mesmo que você esteja se sentindo cortado como uma árvore, você vai ser renovado, novos brotos vão surgir e você vai poder sair daqui esta noite dizendo como o patriarca Jó, no capítulo 29 e versículo 20: as minhas raízes se estenderão para as águas e a minha honra se renovará. Está escrito lá no Salmo 51 e no versículo 10, que Davi disse: cria em mim, ó Deus, um coração puro, renova em mim um espírito reto. Está escrito lá em Isaías, no capítulo 40 e no versículo 31, os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Está escrito no Salmo 103, versículo 1 até o 5: bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo que é em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueça de nenhum dos seus benefícios, porque Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, quem da cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia, quem farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. Você vai sair daqui renovado, porque está escrito no Salmo 104 e versículo 30: tu envias o teu espírito e eles logo são criados, e assim renovas a face da terra. Está escrito em Eclesiastes capítulo 3 e versículo 15, que o Senhor fará renovar o que se passou. Está escrito em Isaías 4 versículo 2, que o renovo do Senhor será de beleza e de glória. Está escrito Isaías 41, primeiro: ó ilhas e os povos, ouçam a minha voz e renove as suas forças. Está escrito em Lamentações capítulo 3, versículos 22 e 23, que as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim, renovam-se a cada manhã. Eu tenho uma mensagem profética de Deus para a sua vida. Uramachanda que me andará barraia. Bata a mão no ombro do seu irmão e diga para ele: as misericórdias de Deus acabaram-se de ser renovadas sobre tua vida agora. Uramachanda rabacamahaia. As misericórdias acabaram de ser renovadas. Uracanda me andará barraia. Elas foram renovadas
sem prazo de validade, não tem prazo de validade, renovam-se a cada manhã, porque não tem fim, as misericórdias não têm prazo de validade. Você vai sair daqui renovado pelo Senhor, porque está escrito lá em Romanos capítulo 12 e no versículo 2: não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita a vontade de Deus. Está escrito em 2 Coríntios capítulo 4 e versículo 16, que ainda que o nosso homem exterior se corrompa, o nosso interior se renova a cada dia. Está escrito em Efésios capítulo 4 versículo 23, e vos renoveis no espírito do vosso entendimento. Está escrito em Colossenses capítulo 3 e no versículo 10, que nós nos renovamos como novo homem para o pleno conhecimento, segundo a imagem daquele que nos criou. Está escrito em Tito capítulo 3 e versículo 5, que nós fomos salvos mediante o lavar regenerador e renovador do Espírito Santo. Aleluia, quantos podem glorificar o seu nome? Levante a sua mão e adore ele por um minuto agora. Deus está dando vida novamente esta noite. O Espírito de Deus está falando ao meu coração que Ele está soprando fôlego de vida nas UTIs esta noite. O fôlego de vida está entrando nas UTIs esta noite. Uracaste que vianda rabachanda rabahaia, recanto e marrasse que vianda rabahaia. Nós queremos repreender esse demônio que está por trás deste coronavírus, que ataca o sistema respiratório das pessoas. Quando Deus criou o homem, Ele soprou nas narinas do homem o fôlego de vida, e hoje o homem respira de graça o ar puro que Deus soprou. Mas esse demônio está atacando os pulmões das pessoas, está atacando o sistema respiratório, mas esse demônio está caindo por terra agora. O fôlego de vida está sendo soprado agora. Com a permissão do pastor José Wellington, quem quer renovação, coloque-se de pé dando glória. Coloque-se de pé dando glória. Deus está renovando chamadas aqui. Deus está renovando ministérios aqui. Você que tem uma chamada de Deus, você que foi chamado para louvar, para pregar a palavra, você que sente uma chamada e uma necessidade de renovação, saia daí da onde você está e venha aqui na frente dando glória, porque Deus vai renovar o teu ministério, Deus vai renovar a tua comunhão, Deus vai renovar as tuas forças agora. Você vai sair daqui renovada. Já vem falando em novas línguas. Eu já vejo gente falando em novas línguas. Eu já vendo crente chorando, eu já estou vendo crente sendo renovado, eu já estou vendo a glória de Deus se manifestando. Seja renovado pelo poder do Espírito Santo agora. Esta é uma igreja viva, não é uma igreja amedrontada, não é uma igreja que se intimida diante das circunstâncias. Nós não somos guiados pelas lutas, não somos guiados pelos problemas, não somos guiados pelas circunstâncias, somos guiados pelo Espírito Santo.
Santo, somos guiados pelo Senhor Jesus Cristo, e Deus vai renovar o teu ministério, vai renovar a tua chamada, vai renovar a tua saúde agora. Este cansaço nas pernas, Deus está falando comigo que está curando agora. Deus está desentupindo artérias agora. Deus está renovando o teu coração agora. Deus está limpando as artérias. Deus está renovando os teus pulmões agora. Deus está tirando esta mancha dos pulmões agora. Deus está renovando o teu sistema respiratório agora. Deus está renovando o teu sistema circulatório agora. Há uma unção renovadora sobre este santuário. Há uma unção renovadora sobre este santuário. Deus está querendo quebrantamento. Deus está esperando o seu quebrantamento. Eu já estou vendo lágrimas sinceras descendo do rosto de pessoas. Pessoas que estão se humilhando na presença de Deus. Deus manda dizer que por causa da tua humilhação, Ele está mudando a situação. Ele está revertendo esse quadro humanamente irreversível. Eu vejo o espírito de renovo sendo derramado agora. Pessoas que já há muitos dias não sentia a presença do Espírito Santo. Pessoas que há muitos dias não falavam em línguas. Abre a boca e fale novas línguas agora. Abre a boca, recebe o renovo de Deus agora. Crente batizado com o Espírito Santo, abre a boca e fale novas línguas agora. Crente que não é batizado com o Espírito Santo, abre a boca e comece a falar em novas línguas pela primeira vez agora. Feche os seus olhos, poderoso Deus e eterno Pai, em nome de Jesus Cristo. Eu quero orar, Senhor, neste momento, por cada um dos teus filhos que vieram aqui na frente. Esta serva do Deus vivo, que tem uma chamada, este servo do Deus Altíssimo, que tem uma chamada do Senhor na sua vida. Renova sua saúde agora, renova suas forças agora, tanto físicas como espirituais. Renova a tua igreja, Senhor, agora. Renova com teu Espírito Santo. Renova este crente batizado com o Espírito Santo. Batiza com o Espírito Santo esta noite. Aqueles que ainda não são batizados, batiza. Renova ministério, Senhor. Renova ministérios esta noite. Renova esses pulmões agora. Renova este coração agora. Sopra, Senhor, o fôlego de vida agora. Sopra o espírito de renovo. Sopra agora, Senhor, a renovação. E renova os teus projetos na vida deste teu servo. Os teus planos na vida desta tua serva. Renova, Senhor, agora. Em nome de Jesus Cristo. Para que os teus filhos possam retornar para casa impactados pelo poder do Espírito Santo. Essas pessoas que estão, Senhor, nos assistindo agora pela internet, sejam alcançadas agora pelo poder do Espírito Santo. Receba renovação aí na sala da tua casa agora. Receba renovo de Deus aí nesse automóvel. Receba renovação de Deus aí na tua empresa. Recebe renovo de Deus agora. Pode voltar para os seus lugares dando glória. Pode voltar para os seus lugares dando glória. Sente-se um minutinho dando glória. Sente-se um minutinho adorando.
Arabaxanda que me amarrai. Eu gostaria rapidamente, em nome de Jesus, perguntar agora onde está uma pessoa que não é crente, uma pessoa que não é evangélica, alguém que esteja afastado da igreja, distanciado dos caminhos do Senhor, e você veio aqui assistir o culto esta noite, convidado por alguém. Você tem a oportunidade de mudar de vida agora. Converte-nos a ti, Senhor, e nós nos converteremos. Renova os nossos dias como antes. Você tem agora a oportunidade de mudar a rota do caminho errado que você estava trilhando e passar a caminhar por um novo e vivo caminho. Eu pergunto agora em nome de Jesus, onde está a primeira pessoa que gostaria de mudar de vida hoje, aceitando a Cristo como seu Salvador? Levante uma de suas mãos e venha aqui na frente. Eu quero orar por você. Ali está a primeira vida preciosa. Quantos podem glorificar o nome de Jesus? Deus te trouxe aqui hoje para mudar a tua história. Ele vai perdoar os seus pecados. Ele vai escrever o seu nome no livro da vida. Aonde está a segunda pessoa que gostaria de mudar de vida hoje? Levante-se daí de onde você está e venha para Cristo. Aceite Jesus como seu Salvador. Onde está a segunda pessoa? Moça, Jesus te ama. Está vindo ali a segunda pessoa. Quantos podem glorificar o nome de Jesus? Moço, Jesus te ama. Homem, Deus te trouxe aqui hoje para mudar a tua história. Mulher, Deus não desistiu de você. Levante-se daí de onde você está e venha. Aonde está a terceira pessoa que gostaria de se entregar para Jesus? Está vindo ali a terceira pessoa. Quantos podem glorificar o nome de Jesus? Aonde está a quarta pessoa que gostaria de se converter a Cristo e aceitá-lo como seu Salvador? Saia daí de onde você está e venha. Moça, Jesus te ama. Onde está mais uma vida preciosa? Levante-se e venha. Eu estou te esperando. Só está faltando você, venha. Deus te trouxe aqui. Você foi impulsionada pelo Espírito Santo para vir ao templo. Quem coloca o desejo de ir ao templo é o Espírito Santo, porque ele impeliu Simeão ao templo. Você foi impelida pelo Espírito Santo. Onde está mais uma vida preciosa? Vocês que estão nos assistindo pela internet, você que está aí nos assistindo na sua casa, na sua empresa, não importa onde você está nos assistindo através das redes sociais, escreva aí mesmo nos comentários: eu quero aceitar Jesus. Que maravilhas! O pastor Netinho está dizendo que mais quatro pessoas aceitaram a Cristo pelas redes sociais. Aonde está mais uma vida preciosa? Aonde está? Já são oito pessoas, quatro presentes e quatro pela internet. Onde está a nona pessoa que gostaria de ter um encontro com Cristo? Venha. Não importa o tamanho dos seus erros, a graça de Deus é maior do que os seus erros. Não importa o tamanho do seu pecado, a Bíblia diz que onde abundou o pecado, superabundou a graça. Por isso, venha. Jesus te ama. Aqui está Elias da Silva, a nona pessoa se reconciliando com Deus. Também a Carla, que está entregando-se para Jesus. Da mesma forma, a Daiane,
também, queridos, a Márcia, o Samuel. Deus continua salvando vidas. Deus continua salvando almas. Oh, glória ao nome de Jesus Cristo. Aonde está mais uma vida preciosa? Só está faltando você, venha. É com você mesmo que Deus está falando. Você que está nos assistindo, eu sinto que Deus quer salvar mais. Aqui está a décima pessoa, o Elismar, que está se reconciliando com Deus. Aonde está a décima primeira pessoa? Deus quer salvar almas. Deus tem prazer em salvar vidas. Aonde está mais uma pessoa? Venha. Você que está aqui presente no templo, quem sabe você está querendo tomar a decisão, mas alguma coisa ainda está te prendendo. Eu ordeno agora em nome de Jesus que todas as algemas satânicas sejam quebradas e vidas sejam livres. Aqui está a décima primeira pessoa, Josenildo, aceitando a Cristo como seu Salvador. Aonde está a décima segunda pessoa? Venha para Cristo. Jesus quer salvar mais pessoas. Jesus continua salvando vidas. Converte-nos a Ti, Senhor, e nós nos converteremos. Renova os nossos dias como antes. Receba a força de Deus agora para tomar esta decisão. Eu gostaria, neste momento, de entregar o microfone ao nosso querido pastor. Ele estará orando e recebendo essas almas que estão se entregando aos pés do Senhor. Amados, fiquemos de pé, irmãos. Querido Jesus, nosso amado e divino Salvador, nós te louvamos, ó Pai, pela tua presença. Como é precioso, Senhor, ouvir a tua voz, sentir a operação do teu Santo Espírito em nossos corações. Agora, Pai, pedimos a tua bênção por essas pessoas que estão aqui ajoelhadas, pelos demais que se pronunciaram através da internet. Senhor querido e justo, visita os corações, perdoe os seus pecados, transforma as suas vidas, Senhor, convertendo-as a Ti, para que elas possam te servir com muita alegria. Deus dos céus, receba, Senhor, a nossa gratidão. É o que nós te pedimos, no nome de Jesus. Amém. Sentemos-nos, irmãos. Queridos, eu quero lembrá-los que hoje é o segundo domingo do mês. E os irmãos sabem, nós temos uma responsabilidade conosco. Nós temos uma casa onde nós temos vários irmãos velhinhos que esta igreja sustenta. E nós, todo segundo domingo do mês, nós levantamos uma oferta para ajudar na manutenção daqueles irmãos e também para o nosso trabalho missionário. Eu quero nesse instante convidar os nossos diáconos para que venham à frente aqui orar. E os nossos adolescentes se preparem para louvar ao Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Senhor Jesus, nós pedimos a tua bênção, Senhor amado, para esta oferta, Senhor, dá o necessário para o teu trabalho. Querido Jesus, tu conheces as necessidades. Ajuda-nos, pois, eu te peço, no teu eterno nome. Amém. Bem-vindo à Filadélfia Produções. Você é importante para nós. Apocalipse 3, 8. Conheço as tuas obras, e eis que diante de ti pus uma porta aberta, e que ninguém pode fechar. Tendo pouca força, guardaste a minha palavra, e não negaste o meu nome.